Olá a todos, este é Fórum Cultura Libertária e este é o Ancapinete. Hoje nós vamos falar sobre os pseudo-libertários, ou os falso-libertários também, como eu os chamo. Estes geram discursos inconsistentes com as bases do libertarianismo, e estes discursos, pela sua inconsistência, são disseminados por meios sofistas e altamente falaciosos, no qual erodem as bases do libertarianismo, principalmente o libertarianismo brasileiro, que é o que eu vou me focar. Bem, com isso explicado, o que seriam essas posições que um libertário não deveria nem sequer defender? A primeira posição que não pode ser aceita por nenhum libertário é a necessidade de qualquer tipo de Estado e qualquer um desses serviços dados pelos Estados. Pois, obviamente, essa posição é completamente antiética. Qualquer um desses libertários tem que ser denunciados e ostracizados o mais rápido possível. Assim, eles não podem alastrar seus ideais distorcidos. O outro tipo de libertário, que também não pode ser defendido, é o que defende impostos e serviços públicos, pelo simples motivo que, mesmo que não seja uma defesa direta ao Estado, a defesa de impostos e serviços públicos, como tal o engajamento político de outros libertários, diretamente na política, seria inconsistente com a ética argumentativa, na qual poucos defendem, mas há sim relatos de libertários, principalmente em grupos do Facebook, que são um câncer, por diga-se de passagem, defendendo essas posições, no qual certos serviços públicos são importantes, impostos são necessários em certos casos. Todos esses tipos de libertários têm que ser denunciados como não libertários e ostracizados assim que possível, para que seus argumentos não passem adiante, pois estes argumentos são infundados e caem em direta contradição com as bases do libertarianismo. Esta é uma tentativa de subverter o libertarianismo e tem que ser lidado o mais rápido possível. Estes já são os piores, os que defendem qualquer direito sem ser a propriedade privada e seus corolários, qualquer direito que não seja justificado logicamente dentro da ética. Estes falsos libertários defendem direito como o direito das mulheres, dos homossexuais, da não discriminação, de não ser ofendido, de não ofender a religião, open borders, que é basicamente invasão de propriedade, renda mínima, saúde, educação, entre milhares de outros direitos que eles não conseguem justificar eticamente dentro da ética de propriedade. Qualquer defensor dessas posições deve ser confrontado o mais cedo possível e refutado. Assim que refutado, ele agirá de duas formas. Ou ele se entregará ao ponto do refutador, ou ele continuará espalhando seus ideais turpes de forma sofista e falaciosa, alegando os verdadeiros libertários sendo simplesmente um bando de fascistas que não se importam com mulheres, gays, negros e qualquer outro tipo de minoria. Não é isso que o libertário defende. O libertário defende somente a menor minoria do mundo, o indivíduo. Os direitos dos gays, das mulheres, dos negros e de qualquer outro já estão inclusos nos direitos dos indivíduos. Não importa se o indivíduo tem certa cor, certa preferência sexual ou certos órgãos reprodutores. Todos eles estão dentro dessa categoria ontológica. De novo, os advogados dessas posições podem se chamar do que bem entender. Podemos até cooperar com eles em certos pontos em prol do nosso objetivo final, uma sociedade libertária. Mas nunca seremos aliados e nem os reconheceremos como libertários, pois qualquer uma dessas posições é simplesmente contraditória para qualquer libertário defender. De novo, quando eu digo sejam intolerantes, não é ser intolerantes com argumentos diferentes à ideia de libertarianismo, e sim ser intolerante com argumentos falsos, decrépitos e de qualquer tipo de razão e base racional. Esses argumentos têm que ser espuriados o mais rápido possível, expostos à farsa e destruídos pela luz da verdade. Enquanto conservadores, socialistas e liberais ficam fazendo as besteiras deles, nós podemos ignorá-las. Mas enquanto é um libertário, você deve cobrar consistência, pois este representa o movimento que você está inserido. Apesar do libertarianismo não ser uma ideologia representativa, na qual não escolhemos representantes, pessoas que fazem esses tipos de inconsistência representarão a nossa imagem em público, e essas têm que ser excomungadas o mais rápido possível do movimento. De novo, não estou advogando por uma polícia de pensamento ou uma polícia de argumentos. Estou pedindo que todos os libertários se esforcem a aprender todos os argumentos, toda a base racionalista do libertarianismo, assim não sejam ludibriados por estes canalhas e fascínoras que só querem tomar este movimento para realizações pessoais. Este vídeo foi inspirado pela live do Paulo Cogos. Por mais que eu tenha minhas ressalvas quanto à argumentação dele quando ele coloca Deus no meio, já que sou um agnóstico e eu não acredito nem desacredito em Deus, eu só vou acreditar no que provarem para mim, Paulo Cogos tem muitas qualidades que têm que ser admiradas por outros libertários. Já critiquei muitos pontos do Cogos, mas o caráter dele não está sob minha alçada de criticar. Eu desejo força ao Cogos e que ele consiga encontrar os livros dele de volta. Sei que não são de grande valor para ele, mas espero que o ladrão tenha algum desencargo de consciência ou alguém descubra quem esse cara foi. Assim todos podemos ostracizá-los no movimento,
e até mesmo impedir a entrada deste em outras LibertyCons assim por vir. Eu particularmente não desejo participar desses eventos enquanto forem tomados por ideias inconsistentes com o libertarianismo. Notem, outras ideias são bem-vindas a serem debatidas, mas não a serem defendidas, sem a devida justificativa para que elas possam ser defendidas. Bem, por este vídeo é isso. Força e despede. Até o próximo vídeo.